lá então. Minha amiga Paulinha, minha amiga Paula aí, motorista, carreteira, tá aí na minha frente. Vamos juntar nem até Paranaíba. Aí, ó. A Paulinha aí saindo. Deitada aí ao segmento para amanhã para estar as bonecas, né? A gente só se conhecia aí por Face e agora estamos aí nos conhecendo pessoalmente, graças a Deus aí, gente boa pra caramba, menina, motorista carreteira aí nessa empresa, faz 6 anos que ela tá. Deitada aí. Ela vai logo mais aí pra frente. E eu sigo a viagem, né? Limpar aqui. Tentar limpar, né? Meu espelho tá tudo sujo. Meu vidro tá tudo sujo aí, mas é. É por causa do local mesmo. Tá aí o pôr do sol do Mato Grosso do Sul, cidade de Aparecida do Taboado, vai sendo a localidade aí, em busca do Rondonópolis no Mato Grosso. Carregamento e descarga ali efetuada com sucesso, graças a Deus, aqui em Aparecida do Taboado. E agora vamos lá em busca de um novo contrato, né? Agradecendo a Deus aí pelo privilégio aí de ter efetuado, né, mais uma missão. Pedindo a ele que me leve em paz e segurança para ir em busca de um novo contrato. E que Deus guarde minha amiga Paulinha aí também, que vai pernoitar em casa ali no Paranaíba aí. E amanhã vai estar em busca de um contrato ali no Goiás também. Beleza, pessoal? Fique com Deus, beijo no coração. Mulherada que acelera aí. Paulinha na dianteira e eu aqui na retaguarda. Tudo que bom!